Oi, gente. Vamos lá, né? Tô aqui no quarto do hospital. Já já eu vou tomar banho. A enfermeira já veio aqui falar comigo. Vou tomar banho, esperar ela trazer o sabonete. Tô nas mãos de Deus agora. Tô mais calma. Deixa eu fazer uma amostra aqui pra vocês. Tem uma poltrona aqui que dá pra eu sentar. Um pouquinho. Aqui, ó. Oi. Meu sabonete. Obrigada. Aí quando você chegar, tudo pronto, você me passa. Tá. Esse aqui é o sabonete. Igualzinho da outra vez que eu postei no primeiro vídeo. Vou tomar um banhinho. Mesmo já tendo tomado banho em casa, tem que tomar esse banho. Trouxeram esse aqui rosinha pra mim, que bonitinho. E é isso aí. Deixa eu tirar aqui as coisas pra gente começar, né? Nosso novo processo. Olá. Bom, eu tô com o mesmo sutiã que vocês viram da outra vez. Eita, que cera tá caindo, né? Esse aqui é o sabonete que a gente tem que usar. Ó. Tá vendo? A minha unha toda colorida. Tem que lavar só o corpo. Ainda bem que dessa vez eu trouxe alguma coisa pra prender o cabelo. Vamos lá, né? Não vou enrolar muito aqui não, tá? Vou tomar banho, vou colocar o roupão. Me preparar pra cirurgia. Daqui a pouco eu apareço aqui de novo. Um filtrozinho aqui agora. Pra deixar um pouco mais descontraído. Gente, olha que doido. Olha esse negócio sobre a lei da atração, sobre energias, né? Eu tô toda de maquiagem rosa. Olha aqui. Vocês viram eu fazendo? Quem não assistiu, eu vou colocar aqui. E eu trouxe, eles trouxeram um rosa, gente. Tô inchada. Tem que fazer as massagens. Agora a mamãe que vai ter que fazer em mim. Ai, gente. Que coisa mais fofa. Roupão rosa. Agora eu tô entregue. Tô entregue a ti, Senhor. Agora é contigo. É o senhor que vai guiar, o Dr. Dawson. Médico maravilhoso. Bom, enquanto o povo se prepara lá pra vir aqui me buscar, deixa eu soltar o cabelo. Vou dobrar minha roupa. Ai, gente, eu tô tão feliz. Olha isso. Gente, que doido. Eu fiz maquiagem rosa e tô de rosinha. Cara, que fofo. Mamãe vai chegar depois. Trouxe uma blusa. Não acho que vou sentir frio, porque eles colocam bastante coberta. Mas eu vou dobrar aqui a roupa. Nossa. Vou esperar. Esperar de rosinha. Gente, glória a Deus. Olha isso, pra vocês verem o quanto. Ah, calma, não acredito. Vou deitar aqui. Ai, eu pus a máscara de propósito. Gente, como que pode, né? Máscara rosinha, meu roupão rosinha, eu colorida. Tudo rosinha. Ó, um delineado. Agora é só esperar. Mamãe chega depois. Ai, gente, eu sei que eu já apareci aqui, já falei. Ai, meu Deus. O pessoal tá ficando biruta falando sozinha, né? Espero que vocês tenham um pouquinho de paciência comigo. Sabe quando você sente assim, se coloca num lugar do outro? Ah, vai pro ar, sim. Espero que vocês gostem dessa parte. Isso aqui é vida real. A vida, ela é muito maluca, né? A gente nunca sabe que rumo que a nossa vida vai tomar, como que as coisas vão acontecer. Mas, enquanto eu tô aqui esperando, posso dizer uma coisa pra vocês. Diferente do ano passado, essa vez a minha cirurgia tá sendo completamente abençoada. Ano passado eu operei separada, operei triste.
só minha mãe aqui comigo. Dessa vez eu tô com o apoio de todas as pessoas que eu amo. Minha mãe, o Marcelo, minha sogra, minha cachorrinha. Todas as pessoas que eu amo estão orando por mim. A Jéssica também, que sabe da cirurgia. Sheila, meu irmão. Completamente diferente, eu consigo sentir a bênção. A gente tá nesse momento aqui só nosso, né? Eu acho que é importante agradecer. Eu quero agradecer a Larissa por ter me acolhido na casa dela nesse tempo em que eu estive em BH. Quero agradecer a Manu, Emanuele. Obrigada pelo sutiã. Gente do céu, eu tive um problema com o sutiã. Tive que comprar um sutiã novo em cima da hora, mas eu também consegui o carinho da Manu. Quero agradecer ao Marcelo pelo apoio, pelas orações, ao meu pai, pelo cuidado, a minha mãe por estar aqui, que vai cuidar de mim. Quero agradecer a Deia, quero agradecer a Flavinha lá em casa, a vida do Dr. Dalson, aquela pessoa maravilhosa, as meninas, a Letícia, a Jéssica, a Dani Moraes e as pessoas que eu não conheço também, que vão fazer parte, o anestesista, as enfermeiras, as pessoas que vão cuidar daqui, da comida, os recepcionistas. Eu lembro o nome de um deles, Giovanni, a moça lá do administrativo, o Igor, todos vocês, Senhor, todos vocês são muito especiais para que tudo isso aconteça, todos. O Uber, que me trouxe aqui, que inclusive foi uma pessoa que já fez uma cirurgia do coração, mas acima de qualquer pessoa, eu quero agradecer a Deus. Em nome de Jesus, eu quero te agradecer, Senhor, por tudo, por todas essas bênçãos, por estar nesse processo de transformação, de personalidade, de moldar o meu caráter para te servir e que eu possa inspirar cada vez mais pessoas com a minha história. Eu quero muito poder contar todas as coisas da minha vida, todos os meus momentos de conquista, esses momentos delicados. Quero compartilhar tudo com vocês. Também sou muito grata à minha médica Flávia, que me deixa assim, mantém a minha pele bonita. Minha dentista, que me trouxe esse sorriso lindo, doutora Ellen. A Sil, que cuida do meu cabelo. O Danilo, que corta meu cabelo com aquela mão abençoada dele. Ontem o John fez essa escova. A Roberta fez meu pé. Inclusive eu vim com a sandalinha dela de lá do salão, porque eu não sabia nem que eu ia poder fazer a unha. Todas essas pessoas cuidaram de mim. Eu esqueci o nome da moça que fez a hidratação no meu cabelo, acho que é Fran. Fran, você também me deu uma relaxada. Todas essas pessoas, todos vocês. Todas as coisas da nossa vida são conquistadas com pessoas, sabe, direto ou indiretamente. Nesse momento, a única coisa que eu quero dizer é obrigada, Senhor. Obrigada, obrigada, obrigada. E que a Tua vontade seja feita na minha vida, de hoje em diante. De hoje para sempre. Obrigada. Tá meio tenso, de confuso esse vídeo de cirurgia, né? Mas ele vai ficar aqui. Deus conversou comigo, eu senti no meu coração. Bom, como a gente já conversou bastante, vou voltar aqui depois, né? Com o próximo vídeo, já me recuperando. Mas eu precisava. Essas pessoas, todas elas fazem parte da minha história, de tudo que eu vivi e tenho vivido. Não tem como não citar o nome delas aqui. Só posso dizer que eu me sinto grata. Bom, gente, agora parou, tá? Agora, até depois. Fui. Lembrar. Entendeu? Toda manhã, né, mãe? De postar. De postar. Não é de postar. Calma. De gravar. É coisa minha. Pra mim, recordações são importantes. Entendeu? Carinho. Eu vou orar por você também, John. Ah, isso eu agradeço. Entendeu? Me cuidou de mim direitinho. Porque no mínimo, ele falou assim, não vou te levantar, você vai levantar. Ele é dos meus. É assim que se cresce na vida. Não vou pescar não, vou te dar a vara, você pesca. E gente, olha nós aqui.
Eu vou andar de costas pra vocês verem minha bunda, né? E obrigada. Eu só me faltava dar vontade de tossir agora. Eu já comi, deixa eu mostrar pra vocês aqui o que eu comi. Tava muito bom. Eles sabem que eu não como carne vermelha. Fizeram um franguinho com açafrão, arroz com feijão, uma beterraba. E a mamãe trouxe aqui, ó, na bolsa dela, os crochê pra fazer depois pra eu usar lá na praia. Pleníssima, com as minhas cores da vida, que vocês já estão cansados de saber que eu amo lilás com... Ai, mãe, tem a senhora trouxe os remédios, né? Eu tô muito grata, sério, gente. Tô muito, muito grata. Eu sei que, meu, essa cirurgia foi abençoada por todas as pessoas que eu amo. E não tem preço. Tem coisas que realmente a gente... Cada dia que passa, a gente vê o quanto as pessoas são importantes pra qualquer processo da nossa vida. Não tô falando só da cirurgia, não. Né? Que a gente teve que fazer a correção. É emocional. Sentidos, né, mãe? Emocional. É. E as pessoas abençoando a gente. Pode chegar mais perto, né? Agora não dá pra filmar essa parte, porque minha mãe vai me filmar deitando aqui. Mas eu só posso dizer, Dr. Dalson, equipe Hospital da Plástica, que eu tô muito grata. E todas essas pessoas estão comigo em corrente de oração. Então, eu sei... que esse não é o vídeo do resultado ainda, mas vocês vão ser testemunho de que quando as pessoas estão te abençoando, quando você faz a coisa certa, né, é, tudo é diferente. E eu tô falando aqui de antemão isso pra vocês. Vamos deixar? Obrigada, mãe, por cuidar de mim. Tô muito feliz que a senhora tá aqui comigo. Viu, mãe? Sim. Sim? Com certeza, eu também. Que horas são agora? 6h40 da manhã. Mais um pouquinho. Doutor, o senhor vai ter tempo pra gravar comigo depois? Eu queria fazer uma coisa. Eu preciso do seu tempo. Feliz. Tá vendo? Você vai no repouso direitinho. Foi uma operação diferente, que era essa, não. Ah, que bom. Vai dar tudo certo. Viu, amiga? Limpei esse barco, você pegou da banha de novo também. Tá bom, viu? Dormir só de barriga pra cima. Tá. Não dormir de base, não dormir de bruxo, não pegar peso, não dirigir. Movimento de braço, só esse aqui. Viu? Na hora de levantar. Sua mãe tem que te ajudar por trás, se não forçar o vai levantar. Vou andar um pouquinho curvado para não forçar aqui essa parte. Tá bom. É. E dormir com a cabeceira mais alta, igual você tá. A hidratação normal, uma coisa que eu coloco o travesseiro e um som. Porque quando ela puxa, como ela não tem coisa para pegar, mas quando ela puxa, eu ponho bem retinha. Ótimo. Tá? Você tem que ver um pouquinho, viu? Tá bom. Dá pra... Aperta bem forte aqui pra gente. Aqui? Isso, sim. Nossa, tô saindo daqui outra pessoa. Mesmo com dor, eu me sinto leve. Olha, até a minha cara, né, mãe? Olha comigo, né? Meu semblante, né? Sim. O que a senhora achou? Nem se compara realmente igual da outra vez. Eu me senti mais... Aí, incrível, né, mãe? É porque Deus tá em todas dessa vez. Meu Deus, quero até falar sobre isso depois. Você acha muito estranho, isso. E você vai fazer sem os braços, viu? Tá, tá só aqui sempre, né? Isso. Obrigada, amor. Deixa eu só tirar essa pequena, se você vai fazer ela com a mão. Isso. Obrigada, linda. Deus, tá? Vamos lá, isso vai ser.
sentindo? Tô bem, tô feliz. Ah, que bom. Como agora você tá de alta, né? Tá bem. Você tá chamando o marido. Tá liberado de entrega os maridos de alta. Já sei, claro, né? Chorou do quê, né? Então tá bem, então. Muito obrigada. Você pode me chamar, viu? Tá bom, amor. Obrigada. Obrigada a vocês. Eu fiquei com ela, que ela do jeito que eu tava lá na casa, deixa que eu não ficou, deixa eu mexer no teu braço, tá? Desculpa, gente, eu sou muito serelepe. Oi, amor, tá? Não tá mais bravo comigo? Mãe, eu só tô levantando a mão assim, ó. Então me dá aqui. Toma, então. Eu logo treinando isso. Tem que tomar suco de laranja todo dia. A laranja ajuda na, ajuda na cicatrização. A senhora assina aí, mãe, pra tua pesquisa? Obrigada. Peraí, né? Eu vou te ajudar. Obrigada, Senhor. Obrigada, meu Deus. Obrigada.